que te motiva não só a seguir, mas a continuar existindo? Eu confesso, não me sinto motivada há muitos anos por nada. Lógico que fingimos muitas vezes, mas no íntimo, quando é entre você e você, não tem como mentir. A esperança muitas vezes cede lugar ao desencanto e cansaço mesmo. E juro, não é pessimismo. É uma canseira descomunal, uma vontade imensa que me dessem a oportunidade de parar o tempo e conseguir observar o que me trava tanto, o que me delimita tanto e conseguir corrigir as curvas imperfeitas do meu ser. Quando não somos o protótipo de sucesso, nem recebemos uma herança bem gorda, nem temos coragem para massacrar ninguém, não recebemos incentivos de também ninguém, nem mesmo dos nossos mais próximos. Tudo o que nos direciona é sempre o invisível. A nossa invisibilidade é garantida. E sendo você inteligente, perspicaz, dona de uma coragem descomunal, segue em frente, esperando sempre seu tempo. Só que este nunca chega. Aí te testam até o seu limite. E quando este limite é ultrapassado e as fraquezas são expostas, há uma explosão e você começa a queimar o que ainda há em si, até mesmo como proteção. Então te dizem ser louca, instável, sem propósito, te expulsam até de você mesma. Olhamos ao redor e encontramos pessoas ocupando lugares, cargos, posições que nunca fizeram jus, mas receberam como merecedores, como sendo muito capazes, como sendo o resultado dos seus esforços, mas muitas vezes por seu puxa-saquismo ou por trocas não muito bonitas, ou ainda por expertices mil, as quais denominam sorte do acaso. Andamos mais um pouco, achando que lá na frente possamos ser visíveis em algum momento, mas isso nunca acontece. Extorquem tudo que vem em você de útil e, óbvio, utilizam de tudo do que de alguma forma e de alguma forma bem velada nunca te permitem alcançar, o que você mesmo já fez horrores por merecer. São essas mesmas pessoas que estragam as mais doces criaturas, decretando bondade ser fraqueza, e quando a doçura se torna amarga, te apontam com todos os dedos te dizendo ser tóxica. Quando estamos apenas defendendo o que nos resta, achar ainda alguma motivação, gente, é osso. Sei que continuar é só para verdadeiros arietes. Sei que levantar o olhar é extremamente dolorido e muitas vezes ineficaz. Porém, é o que temos como caminho. Só lembrando, para toda ação existe uma reação. Nunca acenda uma fogueira se não tem a capacidade de contê-la. Ponto.